Olá, meu nome é Albert Cabalé e esse é o canal do Velho General. Um Homem Comum é um filme de 2017. Antes de começar, eu peço a vocês que se inscrevam no canal, curtam e compartilhem esse vídeo, porque isso ajuda a gente a crescer. Mas vamos à resenha logo depois da vinheta. Antes da resenha do filme propriamente dito, é interessante contextualizar um pouco o ambiente do filme, a história por trás do filme. Por isso eu vou contar resumidamente a história da Iugoslávia no século XX, sem entrar no mérito de culpados ou inocentes, se foi justo ou se foi injusto, mas só um resumo rápido para colocar um pouco de contexto para as pessoas que não conhecem a história possam entender um pouco melhor o filme. A palavra Jugoslávia em idiomas da região, e eu não vou tentar acertar as pronúncias, é uma junção das palavras Jug, que significa sul, e Slavija, que significa eslavo. Portanto, Jugoslávia significa terra dos eslavos do sul. A ideia de uma identidade eslava única, jugoslava única, surgiu em meados do século XIX. Mas, ao mesmo tempo, já existiam ideologias nacionalistas de sérvios, croatas, eslovenos, macedônios e muçulmanos bósnios. Essas ideias nacionalistas identificavam nações individuais de formas bastante distintas. Mas, mesmo assim, o país de Iugoslávia foi criado no final da Primeira Guerra Mundial. Em termos geopolíticos, na época, pareceu fazer sentido, porque ajudavam no desmembramento do antigo Império Austro-Húngaro e, ao mesmo tempo, atendia interesses de figuras políticas importantes entre sérvios, croatas e eslovenos. No entanto, isso não significou que as ideologias nacionalistas desapareceram. Ao contrário, fez com que os nacionalistas croatas, macedônios e eslovenos fizessem uma oposição ferrenha ao governo, ao Estado iugoslavo. Do ponto de vista deles, a criação da Iugoslávia, negou o direito de autodeterminação de povos eslavos distintos. Eles acabaram criando movimentos terroristas que lutavam contra a Iugoslávia, né? Bom, o tempo passou, sempre com uma história bastante tumultuada. A Segunda Guerra Mundial começou e terminou, e a Iugoslávia continuava com uma série de tumultos e guerras civis. Joseph Tito, comandando um exército comunista, os chamados partisans, saiu vitorioso. Ele assumiu o poder em 1953 e implantou um regime declaradamente antinacionalista, tanto por conta da ideologia comunista dele, quanto por uma questão prática. O maior potencial de oposição ao governo dele estava justamente nos partidos nacionalistas. Resumindo, o Tito, com apoio, obviamente, da União Soviética, passou a ser um estado satélite da União Soviética, esmagou todo mundo e governou até morrer em 1980. A Iugoslávia do Tito era uma espécie de federação de repúblicas. Embora um dos princípios fosse a fraternidade e unidade dos povos eslavos, ele era um estado membro da União Soviética e extremamente autoritário. Os 45 anos da Iugoslávia comunista não produziram nada parecido com fraternidade e unidade. O país funcionava de forma que tudo dependia do partido, até que o comunismo caiu no início dos anos 1990. Houve eleições em 1990 e o nacionalismo foi vencedor em todas as repúblicas que formavam a Iugoslávia. Em todos os casos, o partido que ganhou prometia transformar a respectiva república num estado nacional majoritário definido em termos étnicos, né? Ou seja, foram formados governos de maioria étnica, sérvios na Sérvia, eslovênios na Eslovênia, croatas na Croácia e assim por diante. As minorias foram praticamente excluídas, politicamente excluídas, melhor dizendo, e na sequência, fisicamente excluídas. Tudo isso acabou degringolando numa guerra civil que durou mais de 10 anos, de março de 1991 a novembro de 2001. Para os bósnios e croatas, a principal motivação do conflito foi a ideia de realizar uma limpeza étnica,
em áreas povoadas por sérvios e eventualmente unir essas áreas com a Sérvia propriamente dita, criando um estado de maioria sérvia. Foi uma guerra muito violenta. Estima-se que o saldo foi de mais de 140 mil mortos, incluindo dezenas de milhares de não sérvios, centenas de milhares de famílias precisaram fugir de suas casas, cerca de 4 milhões de pessoas no total ficaram desabrigadas. Uma grande parte do que foi a antiga Iugoslávia acabou em extrema pobreza, com problemas econômicos enormes e uma constante instabilidade, principalmente nas áreas onde ocorreram os combates mais encarniçados, né? Foi provavelmente, essa guerra foi provavelmente o conflito mais sangrento da Europa desde a Segunda Guerra Mundial. Foram praticados crimes de guerra, genocídios e muitos participantes foram acusados de crimes contra a humanidade. A ONU criou o TPIJ, Tribunal Internacional Penal para a ex-Iugoslávia, e muitos foram presos, julgados e condenados, sendo que, na maioria dos casos, a maior pena aplicada foi prisão perpétua. Voltando ao filme, o personagem principal é fictício e em nenhum momento se menciona o nome dele. Possivelmente ele seja baseado no Ratko Mladic, que foi chefe do exército da República Sérvia durante a Guerra da Bósnia, comandou o massacre de Srebrenica e o cerco de Sarajevo, onde milhares de civis foram mortos, e ele foi condenado à prisão perpétua por esse tribunal. O filme tem uma trama inteligente sobre o general, que já foi tratado como um herói pelo seu povo, e agora precisa viver sempre mudando de endereço para fugir das autoridades, sendo obrigado a conviver com pessoas que ele não conhece. É oferecido uma recompensa pela cabeça dele, o cerco começa a se fechar. As pessoas que o protegem precisam mudar a localização dele constantemente, até que numa dessas mudanças ele conhece a Tânia, né? Tânia, uma empregada que é contratada para cuidar da casa dele. Ela aparentemente passou por um grande trauma e ainda por cima seria obrigada a lidar com a intolerância do general para manter o emprego. No entanto, o general e a Tânia acabam desenvolvendo um vínculo de cumplicidade e até de uma certa amizade, uma certa fraternidade. O final do filme pode ser meio punk para alguns, mas eu não vou dar spoilers. O filme leva a reflexões, porque dificilmente se pensa nas motivações de um sujeito como esse. Sem entrar no mérito dele ser ou não culpado por genocídio, e provavelmente foi, tanto que foi condenado, mas ele lutou pelo que acreditava ser o melhor para o povo dele. E tem que se considerar que isso foi numa situação de tensões que se acumularam por várias décadas, com povos distintos sendo forçados a conviver sob uma única bandeira e num regime autoritário. É complicado tentar se colocar nessa situação. Assistam, vale a pena. É um ótimo filme, mas não esperem uma produção de Hollywood. Não tem efeitos especiais, não tem tiro, porrada e bomba. É realmente um filme para refletir. Mesmo assim, eu não achei cansativo. É um filme para se pensar. Um Homem Comum é estrelado pelo Ben Kingsley, o mesmo do Gandhi, fazendo o papel do general. Ele foi filmado em Belgrado, na Sérvia. Na data de hoje, ele está disponível no Prime Video, o serviço de streaming da Amazon. É bom frisar, eu sempre gosto de comentar isso, que quem tiver interessado em assistir, não perca muito tempo, porque a disponibilidade desses filmes nos streamings depende da disponibilidade, depende do. Perdão, disponibilidade não. A disponibilidade desses filmes depende do contrato entre a distribuidora e o streaming. Então, pode sair do ar a qualquer momento, a gente não sabe qual é a duração desses contratos. Enfim, como sempre, eu peço que vocês enviem sua opinião e sugestões de filmes para resenha aqui nos comentários, ou mandem por e-mail ou através da página de contato do blog Velho General. Eu espero que vocês gostem do filme e até a próxima!